canal Crescendo com a Wayne Lara, não Wayne? O meu é Lara. Hoje a gente tá com mais um desafio aqui. Não, não é um desafio não, né? É uma brincadeira! Ela já tudo pra ela é desafio. Uma brincadeira. É uma brincadeira. Sabe aqueles emoji, né? Que a gente É. fala? Aquele emoji que é aqui, aqui e aqui. Vai ser sobre isso. A brincadeira. Vai ser sobre isso a brincadeira. Mas antes, temos um participante super especial que nunca apareceu no canal, no nenhuma canal, vez da vida. entendeu? Olha só. Fale seu nome. É o meu pai. Nunca apareceu no canal. Meu filho, vem pra cá, por favor. Quer brincar, por por favor. Ela fez 3, vai, vocês dois. 6-3. 3. Tem mais um aqui, ó. Ah, É a Lola. É a Lola. tá mexendo em alguma Vamos coisa? lá. Mas bom, gente, o desafio de hoje é sobre. O desafio de hoje é sobre os emojizinhos que é sem ouvir, sem falar e sem ver. Estamos aqui com a venda, fita e fone. Hoje não repitam isso em casa, né? Porque a gente tá usando esse daqui. Mas é com a supervisão de um adulto. Aqui a minha mãe e o meu pai vendo a gente fazer tudo isso. Essa fita parece não grudar, E tem mas ela fones de é ouvido, ó. Daí a gente tem que ter cuidado pra quem tem uma adição muito pouca, pra poder não doer, tipo É eu. porque o som vai ficar alto, Isso né? vai ficar pra poder não ouvir. E isso daqui pra poder não ficar colado na boca que ela Falando. come. Se ficar uma colinha, não comam, tá bom? Não fiquem pegando e tipo mordendo. aqueles Só colinhos que lavar, vocês né? mordem. Lavar direitinho que saia. Aí não façam isso, tá, gente? Porque isso provavelmente é tóxico. Obviamente, é cola. É cola, né? É tóxico. Mas bom, já vai deixar o celular no canal e ative a ligação pra poder no vídeo. Siga o nosso Instagram, o Wayne Lara, pra ter todas as fotos e... Solta a beta! Bom, gente, aqui estão aqui, ó, os papéis sem olhar, sem ver e sem escutar. Aí a gente vai tirar. Bora, já quebrou quem começa. Ou quem quer começar? Eu tiro, tanto faz. Eu tô fazendo. Ansiedade, né? Sem olhar. Sem olhar! Olha aí. Tá chegando todo mundo. Tira outro. Calma aí. Tira outro, então vai tudo junto pra ver. Vai. Sem olhar. Não tá vendo, não tem como. E o último que sobrou. Vai, 3, calma, 3, 2, 1 e... Sem falar. Sem olhar. Sem ouvir. Sem falar. Tu vai ficar com a receita, lá. Oi, gente. Então, Se vamos vocês vão pegar a receita pra quê que vocês não Porque disseram? eu nunca sei fazer bolo. Não Porque- sei. Vocês vão fazer o quê? A gente vai fazer bolo. Se o bolo der errado, aí não sei o que vai acontecer. Vai fazer um bolo amanteigado, O que não que eu é vou isso? fazer? Vamos tentar. Olha só, vamos tentar fazer um bolo. Tentar fazer o bolo amanteigado, o melhor bolo amanteigado que vocês já fizeram na vida. Eu posso falar uma coisa? Eu posso ver e posso escutar, mas eu não posso falar nada, né? Aí tu vai fazendo mímica, tipo, 2 ovos, 2, entendeu? Não. Então deixa, vai. Então vamos, Então vamos coloca. preparar tudo aqui, colocar a música pro pai não ouvir. Cadê a música? Então Vamos a gente vai colocar usar agora. tudo e a Lara vai colocar aqui a fita como Vamos hoje, ver. pra vocês não façam esse Qual é a fácil, música? tá bom? E a Então, gente. Daqui a pouco a gente volta. Bom, gente, a gente já tá com... Aqui, é? Aqui. Bom, gente, já estamos, ó, já tô com o olho vendado, a Lara tá com a boca tampada. E o pai tá sem escutar, por isso que eu tô falando Ele ainda fez alto. uma gambiarrazinha porque ele colocou algodão dentro do ouvido, Pra poder não escutar né? Pra mesmo. poder tentar abafar mais um Gente, a pouquinho gente e não botou tem, a outro. gente não tem um Aqueles fone bom, né? É. Que trava mesmo, abafa mesmo o som externo. Então, vamos começar. A Lara tá com a receita e ela vai dizer pro pai pra poder dizer pra mim. Tá bom? Eu quero ver como é que vocês vão se virar pra fazer esse bolo. Olha só, Lara. Imagine que vocês precisam fazer o melhor bolo amanteigado da vida de vocês, Tá viu? bom. Lara, fala pro pai os ingredientes que o pai vai falar pra mim. Tá? Ah, no caso ele pode estar vendo aí, vocês vão se ajeitando aí, porque ele só não tá escutando. Pois é, aí
Aí o pai vai me ajudar a pegar as coisas. Acabou de pegar a massa, né? A massa. Abre a massa e Abre dá a pra Wayne massa. medir. Qual é a medida? E para o quê? A A medida. medida. Bota a medida, hein? Não, Vai. Tá bom. Tá. Ei, não é desse... Gente, não começa logo com a maçã, não. Não começa logo, né, com os ovos, o açúcar. Lara, tu tá com a receita na mão, tem que seguir. Valha, meu Jesus. Cadê o pai? Pega a manteiga. Não, é os ovos. Não. Lara, toma a frente, Lara. Quer os ovos? Pronto. Ei, Pronto. não, gente. Esse bolo não vai prestar, não tá cheio de casca dentro. Já foi 2. Pronto. Foi 2 ovos aí, Foi. tem casca ainda. Tá, agora é a massa, não é não? Não, o açúcar. Açúcar. Cadê Cadê o açúcar? açúcar? Açúcar. Cadê o açúcar? Né, não? É o leite. O leite. É o leite. Tem que medir. Meu Deus do céu, tem que medir, gente. O leite. Tá, e agora? A Lara tá medindo, tá dando aí. Bota o leite. Bota o leite. Vai, bota o leite. Tá bom? Bota. É, todinho. Não, tá fora. E agora é o que, Lara? Agora é a massa. É não! Tá ficando. E agora, Lara? É o que? Açúcar! Dependente de ti, é coisa dependente de Senhor. Sou o barro. Não é manteiga. Aqui dentro, que te faz se for. Daqui a massa. A Lara Vai. tomando a frente. Não, é com A medida! medida. Já foi açúcar aqui, agora eu... Tá bom de açúcar, o Eni não come açúcar! Valha, meu Jesus! E agora, é manteiga? Manteiga. É Não, o quê? pera ainda, tem que mexer, gente! Mexer. Não! Deixa que eu mexo, Não, pai. não é assim não que mexe. Não, Eni, não é com a mão, Eni. É com o quê? É o fuê. Cadê o fuê? É mesmo, é? Sim. Agora tá com o fuêzinho na mão, né, Eni? A É. primeira pedra, aquele que não tem pecado, aquele que não erra. Aqui, manteiga. É. Coloca aqui. Deixa que eu coloque. Isso Não é sei. fácil, complicado. Aqui. A colher. É. Uma pausa pra pegar a colher. Indiscutível. Só fico com o meu coração. Sim, quem mais? Minha audiência, ele já pagou. Garantiu que eu Vai! Meu advogado com valor. Foi. É. Quem agora? O Eni, que bolo é esse? Manteiga? Leite? A pobre da Lara tá doida. Fermento? Não! Açúcar? É baunilha, essência de Cadê baunilha. baunilha? A Lara tá botando na colher já. Ó, tu tá com a mão dentro da coisa. Esse meu advogado. Cheiro Mexe. Fermento? Fermento, mexe. Não, mexe. Mede a massa. Mede a massa, papai. Gente, o que tá formando isso aqui? Alguém pode me falar? Produção. Coitada da Lara, tá penando ali. Olhar não é fácil não, gente. Olhar ou ficar Sem sem? olhar não é fácil não. Fermento? A massa. Me dá massa que eu coloco. Aqui, massa.
Massa. Ah, tá bom. Mexe. Gente, pra quem não sabe, isso que era pra ser um bolo, tá bom? Talvez não saia um bolo. Pobre da Lara tá dando a vida ali pra sair esse bolo certo, né, Lara? Olha a bagunça que esses dois fizeram. Tuas mãos. Sim, agora o que é? O meu coração. O que? Agora... Ele já acabou. Mexe! Eu querendo você, Eu tô mexendo! Cadê? Bora lá no céu. Aqui! Não! Calma, Wayne! Aqui! Isso, aqui! Sim. Ah, agora mexe, tá bom. Vale, meu Deus, ela tá quebrando os ovos aqui. Meu Jesus amado. E mexe! Agora o que é? O quê? Casa. Formar. Vai untar, formar. Dá pra ele untar, formar. Dá pro papai untar. Vou pegar ali o pincel. Provado, gente, pra ver se isso tá bom. Vamos dizer assim. É bam, bam, bam. Bom, por enquanto não. Mais ou menos. O que foi? Ele não tá ouvindo, Lara. Tu tem que dizer pra ele o que é. Mímica. Gente, que difícil. Agora é o quê? Calma, Wayne. Já acabou os ingredientes. Aí foi. Vale, meu Jesus amado. É só pra untar a forma, né? Vale, meu Deus do céu. Eu quero. Olha que cremoso. Ai, olha que cremoso. A textura da massa tá legal. Agora gostou do que tava arrumando. É vontade de ti. Eu só. Abre do olho, tu tá montando a forma. Ele pensa que ele não enxerga. Abraça meu pai. A minha abraça meu pai. Meu Deus do céu. Meu pai. Toda forma. Gente. Montada ficou, mas também tem 3 quilos de massa aí. Olha a Lola que tomou banho hoje. Meu Deus. Eu não consigo ver. Pois depois você vai ver que amanhã vai ter que banhar de novo, viu? Ai, meu Deus. Pra ti. Pobre da Lara. Não queria estar na... Eu não queria ser a Lara nesse momento. Não queria ser a pobre. Cuidado com cabelos da massa. O N tá bom, o fermento vai sair todinho de tanto tu mexer. Meu Deus do Vai céu. colocar mais fermento? Meu Deus, cabelo na minha mão. Vamos prender. Ai, gente, não! Não! Ele tá com a mão toda suja, ué! No meu cabelo. Ah! Meu Deus do céu! E só a pobre da Lara concentrada. Só a Lara concentrada. O que é pra fazer agora? Calma, ela tá untando a forma. Teu pai untou toda mal untada. Gente, No teu braço. Pronto. que coisa foi essa? Pronto. Jesus, eu pra te abraçar, meu pai. Gente, aqui no chão tá todo um gororó. Tá, meu pai. Ah, vão ter que limpar depois, viu? Meu pai. Sai daqui, Lô, não pode comer Tão isso aqui, gostando de sujar, Aqui. né? não. Pronto. Eu quero estar na casa do pai. Pronto. Larinha, eu senti a responsabilidade nas tuas costas, viu, Larinha? Meu pai. Pronto. Eu estar aqui. A ti. Momento tenso nessa hora. Vale, meu Jesus. Deixa que eu tenho que fazer. Ligar. Deixa ela fazer, Wendy. Ai,
Tira a mão, N. Ah, pensei que tava todo coisadinho. Repete. Por enquanto o Meu pai colocando. Deus. Sorte. A casa do Então pai. agora vai no forno, né? Que já tá ali esquentando, Vai. né? Tá bom de Ele não tá escutando. Repete. E detalhe, ele fica de olho fechado também. Ele nem escuta e nem enxerga. Enxerga, abre os olhos. Olhos. Que? Ai. Tu quer uma sorvisal? Não. Para de cantar. Tu quer falar? Não. Parar de Tu quer cantar. comer? Não. Deixa pra lá. Tá Tu difícil, quer né? falar? Não. Tu quer macarrão? Jó, como linda. Tá bom de cantar. Pode tirar o N a venda. Já vai levar agora pro forno. Misericórdia. Pode tirar, pode tirar, pode tirar. Misericórdia. Chega. Vocês estão vendo aí a situação que vocês deixaram? Olha aí. Ué, Tá lá no fundo lá. Tá vendo aí? a Lola tava cheia de farinha. A coitada da Cheia, Lola que ó. tomou banho hoje. Tá cheia de farinha. Vamos colocar agora no forno, né? E depois vocês mostram pra ver como é que tá. Avisando que se tiver bom, fui eu que fiz. Cheirosa. Do jeito que vocês estavam fazendo, vocês dois aí, tu e o teu Se pai. tiver casca dentro, fui eu. Ah, pode ter certeza. A Larinha, a bichinha, suou pra conseguir fazer esse bolo, viu? Então todo o crédito vai pra Lara, viu? Todo crédito. Meu Deus, a colher tá dentro dos ovos. A Wendy pediu macarrão, pediu não sei o que. Tá falando coisa por conta Eu tava falando pra tu parar de cantar. Ah, Então vamos lá levar pro forno, né? Daqui a pouco, quando tiver bom, né? Na verdade, Eu vocês espero voltam, que né? cresça, né? Que eu mexi um monte. Pois é. Então vamos colocar para assar e a gente vai ver o resultado. Gente, passou um tempo. Nosso bolo. Queimado. O papo queimado? Sim. Gente, mas o bolo ainda ficou, foi bonito. Ainda ficou, foi bonito. Depois de. Olha, tá durinha. Tá molinho, ele. Para. Gente, o cheiro que tá aqui de buraco, sabe as Mas o buracas? cheiro Peraí, tá bom. Peraí, volta aí. Calma aí, depois. Mesinha limpa, É, né? Tudo limpinho. Tudo limpinho. Gente, o cheiro tá aqui, tá de buraco, sabe aquelas buracas? Calma aí. Eu vou botar aqui na mesa, doido. Sabe aquelas buracas que a gente faz? Então, tá, o cheiro tá esse. Agora o gosto é que eu não sei. E quem vai provar somos nós e a produção. Nós mesmos. Por que a gente que fez, né? Então vamos... Mostra aqui meu empratamento, menina. Então vou Soltar, né, o bolo. Eu, como sou uma boa assistente. Ficou muito queimado. Tu acha, Lara? Vai, bota aqui, bota. Tá solto já. A hora da verdade. Será que vai soltar? Só pode dizer, ó, tá solto, ó, tá soltinho. Será? solto. Tá solto. Uns queimadinhos aí. Vai, Vai a hora da verdade. Tadadadam. 3, 2, 1. Aê! Deu? Porque é errado, será que sim? Nossa, tá duro. Gente, ainda deu... Não tá duro não, ele tá macio. Vamos ver por dentro, né? Vamos lá, corta lá, Tá né? queimado. Eu acho que foi muita manteiga. Tu acha? Ou muito tempo de forno. Será? Será? Vai, Winnie, vai. Até não tá nem macio. Fica lindo o bolo. Se botar uma calda de chocolate aqui, fica lindo. É, boa dica, viu, Lara? Depois vocês podem até fazer uma Aí disfarça o caldazinha. gosto, pelo menos, de queimado. Tira. Ah, mas eu acho que... Ah, eu acho por que não tá dentro queimado, Ah, Winnie. Por dentro... Ah, por dentro tá bonitinho. Gente! Bom, Põe aqui, Quem vai Winnie. fermentar? Vocês, lógico. eu vou pegar primeiro pedaço.
Vai, Wendy, Wayne seja não guerreira. Wayne não faz nenhuma Não tem reação, expressão, Wendy. não faz Não, nenhuma tem nenhuma expressão. expressão, nenhuma reação. Tá bom. Vai. Come vai. neutra, vai. Come neutra pra experimentar. vai. Oi. E aí, meninas? Não põe. Não tá ruim, mas também tá bom. Não, tá bom sim. Só ficou um pouco doce demais pra Wayne. Ficou doce, né? Eu praticamente gostei. Gostei. Vou ficar só com a parte do queimado. Cadê? Deixa eu provar Produção. também. Tá bem quentinho. Ah. Tá bom, gente. Não tá tão ruim. Vamos É. A gente é uma ótima cozinheira, né? Podemos- Não ficou um bolo Um bolo. perfeito, né? É só a gente tirar toda essa parte aqui de queimado e colocar calda. Não, mas não queimou não, gente. Queimou só um pouquinho, queimou mais a forma do que o próprio bolo. Ele deu uma escurecidinha, mas não chegou a queimar, porque ele não tá com gosto. Se ele tivesse queimado, ele tinha ficado com gosto. Mas beleza. Tá só durinho essa partinha. Ficou né? bom, gente. Ficou bom. Pelo menos assim, a bagunça que vocês fizeram pra fazer esse bolo, que eu jurava que não ia prestar pra nada. Não ficou A Wendy, depois do fermento, ela mexeu 3 dias. Então assim, saiu bom demais. Eu acho que é por isso que o bolo ficou pequeno. Fofinho? Aham. Não. Mas... Gostoso? Não, velho. Não, tá bom. Ó, o teste de cozinheiro. Gente, dá pra comer. Assim, dá pra comer. Dá pra comer muito. Faz uma caldazinha de chocolate, uma Corta essa coberturazinha. partezinha aqui, botou a caldinha, enfeitou. Parece assim, buruaca. Gosta muito de broca. Não, Buruaca. gosto não, o cheirinho. Não, buruaca. O cheiro de broca. Aí vai ter que dar um banho na Lola de novo. Que ela tá cheia de farinha. Ainda. Vamos ter que limpar a pesa de novo. Tu, né? Tu não. Então foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Já deixe seu like, se inscreve no canal e ative o sininho da notificação pra perder nenhum vídeo. Lá no nosso Instagram, o Ina Derrone, lá, eu baixei todas as fotos e Até o próximo vídeo. tchau.